Muito estimado Padre Pedro, estimado Diácono Comédio, queridas lideranças desta paróquia, dos conselhos de pastoral e de economia de administração, coordenadores de diversos serviços pastorais nesta paróquia, Estimada irmã Débora, secretária desta visita, estimado Reginaldo, nosso ajudante em TI, que faz parte desse sistema da nossa comunicação diocesana, queridos internautas que nos seguem na abertura desta nossa visita pastoral, a primeira, aqui na Paróquia. Nossa Senhora de Fátima de Água Fria. Esta visita deveria ter ocorrido no ano 2020, mas o contexto sanitário do SARS-CoV-2 pandemia nos fez adiar. Eu quero agradecer Padre Pedro a sua gentileza Quero agradecer ao Senhor pela gentileza de preparar com humildade, com tranquilidade e profundidade esta nossa humilde visita. A visita pastoral do bispo ela deve ocorrer a cada cinco anos. Portanto, daqui a cinco anos, se convida estiver, com certeza vamos estar. Realizando a nossa segunda visita aqui. Certamente mais velho, mais decrépito e também com mais dificuldades. A visita do bispo ela é pastoral. Ela não é uma visita para corrigir, não é uma visita para espionar. Não, é uma visita do pai aos filhos. Ela deve ser como uma visita familiar, em que o bispo tem tempo para ficar com o padre da paróquia, com o diácono, o povo. Hoje à tarde nós tivemos a nossa visita ao prefeito municipal, vice-prefeito e sua equipe do executivo, seus secretários, e em seguida ao poder legislativo na Câmara Municipal. Dois momentos muito ricos, porque ali estão as pessoas da nossa igreja, como agora canta aqui conosco a nossa vereadora, que fez a saudação a mim lá na Câmara. É muito bonito isso na nossa paróquia, porque ela é uma paróquia pequena e as nossas lideranças, elas estão no fronte de batalha da cidade seja na prefeitura, seja na câmara, na educação, é a inserção do povo católico nos serviços diversos da igreja. E nesses dias o bispo terá a oportunidade de conhecer um pouco mais a paróquia, visitar algumas comunidades. Nesta abertura que a gente entra, dá a benção pro povo para começar a visita e vai ao santíssimo rezar numa intenção particular eu rezei pelos que morreram de covid foram poucos mas uma pessoa já é um sofrimento mas aqueles que passaram desta vida que certamente se vive estivessem estariam conosco também nesta visita pastoral que as almas deles pela misericórdia de deus descansem em paz hoje nós celebramos um padre da igreja. Quem são os padres da igreja? São esses grandes homens dos primeiros 600 anos da igreja que deixaram catequeses, escritas e marcaram a vida dos primeiros séculos da igreja com seu testemunho, com a sua palavra e às vezes com seu sangue, como é o caso de Santo Irineu. Ele é um padre grego que nasceu de filho, filho de pais cristãos, nasceu na ilha de Esmirna, da qual falo o livro do Apocalipse, no ano 130. Foi discípulo de Policarpo, grande padre da igreja. Outro padre santo. Dele, Irineu pôde recolher ainda a viva tradição apostólica, porque Policarpo esteve ali, logo imediato, aos apóstolos, ainda estava no calor da doutrina das palavras de Jesus. Pois Policarpo fora consagrado bispo pelo próprio João Evangelista, olha que beleza. São João Evangelista, o apóstolo mais novo que morreu mais tarde, autor do Evangelho das Três Cartas e do Apocalipse, fora bispo e ordenara Santo Irineu. Isso torna muito importante nos seus divinos escritos, testemunhos e doutrina. Santo Irineu era um homem muito culto e letrado. Em várias línguas. Foi ordenado padre por São Policarpo, que o enviou para a Gália, atual França, onde havia uma grande população de fiéis cristãos procedentes do Oriente. Lá trabalhou lado a lado de Fontino, o primeiro bispo de Lyon, que em 175 o enviou para Roma junto do Papa Eleutério. Para quê? Para resolver a delicada questão doutrinal dos hereges montanistas, esses fanáticos des, é, pregavam o desprezo total pelas coisas do mundo. Anunciando o breve retorno de Cristo para o juízo final. Eram Hereges. Contudo, tanto o Papa quanto Irineu foram tomados pela surpresa da bárbara perseguição decretada pelo imperador Marco, Marco Aurélio. Rapidamente, em 170, essa perseguição atingiu a cidade de Lyon, na França, ocasionando o grande massacre dos cristãos. Todos mortos pelo testemunho da fé. Um ano depois Irineu retornou a Lyon, onde foi eleito e aclamado sucessor do Bispo Marte Fontino. Nesse cargo, ele permaneceu 25 anos. Ocupou-se da evangelização, que é o trabalho principal da igreja: evangelizar e combateu principalmente a heresia dos gnósticos daqueles que achavam que a ideia de Deus se pode conceber apenas por um conhecimento. Além de outras heresias que proliferava nos primeiros tempos. Ele obteve êxito junto ao Papa Victor I na questão da comemoração da festa da Páscoa, que a igreja estava começando quando lhe pediu que atuasse com moderação para manter a união. Entre a Igreja do Ocidente e a Igreja do Oriente. A sua obra escrita mais importante foi o Tratado contra as Heresias, onde trata da falsa gnose e depois de outras heresias da época. O texto grego foi perdido, lamentavelmente, mas existem as traduções latinas, armênia e siríaca. Importante não só do lado teológico, onde expôs já pronta a teoria sobre a autoridade doutrinal da Igreja, mas ainda do lado histórico, pois documentou e nos apresentou um quadro vivo das batalhas e luta dos cristãos daquela época. Mais ainda, um outro tratado chamado Demonstração da Pregação Apostólica. Foi encontrado inteiro numa tradução armênia, além de vários fragmentos de outras cartas, discursos, homilias e pequenos tratados. Santo Irineu morreu como mártir no dia 28 de junho do ano 202, em Lyon, e sua festa litúrgica ocorre nesta data. As relíquias, os restos do seu corpo, estão sepultadas. Junto com os mártires da igreja de Lyon, na catedral daquela cidade. Por que eu quis falar um pouquinho da, da vida deste santo? Para mostrar que os nossos mártires, eles viveram as grandes tribulações. E o Evangelho de hoje nos fala desta tempestade, dessa tribulação. Que os apóstolos viveram com Jesus no mar de Tiberíades, ou mar da Galileia. Quando a canoa, o barco em que ele estava, parecia que ia só sobar-se, afundar, por causa do vento, por causa da tempestade. Era um barco razoavelmente grande. Na proa do barco, nosso Senhor repousava, dormia enquanto a tempestade ameaçava a vida de todos. Ao que os apóstolos acorda Jesus e pede, Senhor, salva-nos. E nosso Senhor questiona a fé deles, o medo. Por que tanto medo, homens de pouca fé? Então, levantando-se, ameaçou os ventos e o mar, e tudo voltou à calmaria. E todos ficaram assustados e perguntavam: quem é este homem? Que até os ventos e o mar lhe obedecem. Toda aquela movimentação de morte, porque o mar representa a morte. A água do mar, se a gente beber, nós envenenamos com ela. Aquele barco no meio daquela tempestade é a imagem da igreja que atravessa o oceano do tempo. Esses tempos confusos que a gente sempre vive. Quando lemos a história da igreja, em todos os tempos a igreja viveu sempre grandes desafios, grandes dificuldades. Hoje não é diferente. Nós vivemos também grandes dificuldades, grandes perseguições à igreja. Católicos que são mortos, trucidados todos os dias em lugares diversos do mundo. Igrejas nossas que são vilipendiadas, que são profanadas em tantos lugares. É claro que a mídia pagã. A mídia anticristã, a mídia dominada pela nova ordem mundial, ela só noticia coisas que denigrem a igreja. Quando um padre comete um erro, é notícia no mundo inteiro. Porque interessa a essa mídia podre, a essa mídia que serve, as instituições, as seitas secretas de diversos matizes, desconstruir a fé, perseguir a fé, destruir a família. E eu digo para todos que a igreja hoje é a maior defensora da família, pois a igreja sabe pela revelação divina. Pela ordem de Deus, que a família possui um valor absoluto. A paróquia deve ser o retrato de uma grande família, composta de muitos casais com seus filhos. Como é bonito ver as nossas crianças nos braços de vocês. Agora à tarde visitando uma família de vários filhos a gente vê a simplicidade daquela família e a alegria daquele pai, daquela mãe com seus filhos, o pequeno José ali no berço, crescendo rodeado da presença orante dos seus pais e dos seus irmãos. Isso não tem preço. Mas é essa instituição que é o alvo para a destruição dos nossos tempos. Por isso a igreja é esta grande barca na qual nós estamos, sempre agitada pelos ventos e encarpelada pelas ondas medonhas desses tempos difíceis. Querem aprovar o aborto a todo custo. Matam uma criança de sete meses no ventre de uma menina, como se isso fosse a coisa mais normal. E a gente pode contemplar, no misto de trevas e angústias, o riso desses abortistas, depois que conseguiram, de maneira criminosa, e sem amparo judicial, matar uma criança de sete meses, sem que ela pudesse defender. Mas apenas recebeu a agulha que levou ao seu coração e à sua cabeça o veneno, para espernear no útero da mãe, ali morrer e depois ser trucidada. E tirada aos pedaços. E nós temos tanta gente que apoia isso. Televisão, mídia. Agentes da educação. Políticos. Políticos de expressão. Mas que não tem no seu lastro. Nenhum. Nenhuma peja de moral. E de sustentação de dignidade. Que lamentavelmente diz, não, mas o aborto é um direito da mulher, é um caminho também para resolver o problema do controle familiar. Isso é um absurdo, isso é algo dantesco, e aqui no nosso Goiás nós temos muitos políticos que apoiam o aborto, muitos que estão aí exercendo o poder na Câmara Federal e que são abortistas. E que vão estar aqui no quintal de vocês pedindo voto. Católico jamais poderá votar em quem promove a vida, promove a morte, não a vida. E nós precisamos defender a vida. Pois, se não respeita as crianças, um país que não respeita o nascituro, não respeita ninguém. E esses que promovem o aborto são os que paz acenos para os criminosos deste mundo, para as organizações criminosas sem pestanejar. Quanta tristeza nisso. Assim meus irmãos, como viveu Santo Irineu, essas grandes tormentas e perseguições, a igreja precisa estar preparada. Para sofrer, para ser perseguida em qualquer momento. Mas o grande problema nosso é, às vezes, a perseguição vir de dentro da igreja. Quando nós deixamos de evangelizar, quando nós não cremos no papel da pastoral familiar, quando nós não acreditamos na evangelização, quando queremos um catolicismo de fachada, um catolicismo fragilizado, de verniz, que não desce ao coração e ao profundo das pessoas para levá-las à conversão. Esse cristianismo, esse catolicismo flor de laranjeira, nós não podemos trazê-lo conosco, é preciso ser descartado para que nós assumamos a nossa fé em profundidade. E a grande motivação da fé é esta verdade pela qual os mártires entregaram suas vidas à eternidade com Deus. E Jesus diz: Não temeis os que matam o corpo, temeis antes os que podem matar a alma. Nós precisamos tomar consciência que a realidade do pecado é uma desgraça. Que precisamos refutar da nossa vida, com a penitência, com o jejum, com os sacrifícios, com a mortificação, com a oração, com a confissão, com a caridade, com a ajuda aos que sofrem. A vida espiritual em profundidade, ela traz não prazer, mas uma satisfação. A vida da pessoa. Os santos viveram isso, essa satisfação de poder serem amigos de Deus. Os santos foram verdadeiramente amigos de Deus, procuraram fazer a vontade de Deus, não se dobraram às gnoses a esses falsos conhecimentos que querem impor controle da mente. Essa nova ordem mundial que quer que as pessoas adorem as criaturas, querem desviar o foco fundamental da nossa fé, que é direcionada ao Criador, e eles querem que nós tenhamos fé na criatura, que nós adoremos a ecologia, os bichos, as plantas. Não, meus irmãos. As criaturas podem até nos ajudar a ver nelas o resplendor do Criador, do Criador eterno. E Santo Tomás nos ensine o livro da sabedoria também, que a partir das criaturas, das belas montanhas, dos oceanos, dos rios, das cachoeiras, da beleza da flora e da fauna, nós podemos Acendermos-nos ao autor de tudo isso, mas nunca inclinar a nossa vida às criaturas e viver para elas. Vejo que há uma fraqueza no coração das pessoas, pessoas que agora querem levar os cachorros para a missa, porque eles têm direito de ir à missa. Os animais não precisam de missa. Pode-se abençoar os animais? Sim, pode abençoar os animais. No dia 4 de outubro, dia de São Francisco de Assis, patrono da ecologia, pode-se abençoar os animais. Mas o animal não tem noção de que é criatura e nem noção do, do Criador. Os animais não possuem aquilo que nós herdamos de Deus, eles são apenas criaturas. Nós somos criaturas filiadas a Deus em Cristo, porque nós temos alma. A nossa criação não foi nesse mundo, mas em Deus. Nossos pais nos geraram e Deus criou a nossa alma no momento da nossa concepção. E é esta alma que veio de Deus, que tem saudade de Deus e que a Deus vai voltar. As pessoas que dobram seus joelhos e inclinam-se para o mundo, para as criaturas, elas mergulham cada vez mais no vazio e não são capazes de encontrar o sentido da vida. O sentido está nele, somente nele. Que Nossa Senhora de Fátima e Santo Irineu. Interceda por nós para que possamos voltar o nosso coração totalmente a Deus. Que sejamos livres de todas as influências deste mundo, desta cultura, desta mídia e destas falácias que nós escutamos todos os dias contra a igreja, contra Deus. Que nós abandonemos tudo isso que não ajuda a família. Que não ajuda a pessoa humana, que estraga a inocência das nossas crianças e acaba criando a malícia no coração dos nossos jovens. Voltemos para Deus enquanto ele se deixa encontrar, e que o amor dele nos encha com a sua primorosa bondade. Assim seja. Amém.